Olá, boa tarde a todos. Agradecemos a presença de todos que estão nos assistindo pelo nosso canal do YouTube e especialmente pela presença de Bruno Sanches, que se propôs a participar do nosso ciclo, do Ciclo Internacional de Palestras Retel Kosminski. Muito obrigado, te agradecemos, Bruno, pela sua participação aqui hoje. Agradecemos também a comissão organizadora do ciclo, Ale Pires, Laureci, Leila, Reinaldo, Wilson, Giovana e as meninas que fazem as traduções para os participantes estrangeiros, a Júlia Fittipaldi e a Mariana Ferreira. Para aqueles que desejam a tradução da palestra, por favor, entre em contato conosco para que seja encaminhado para a sala. Para dar continuidade ao nosso ciclo, hoje recebemos o Bruno Sanches Mariante da Silva, que é graduado em História pela Universidade Estadual de Londrina. Possui especializações em História Social e Patrimônio Cultural, é mestrado e doutorado em História e Sociedade pela Unesp. Como pesquisador, tem experiência na área de Memória Social, História das Mulheres, História da Saúde. Atualmente dedica-se às reflexões sobre a história da assistência social no Brasil, bem como o primeiro damismo e o estudo de trajetórias pessoais e biografia. Então, agradecemos mais uma vez a presença do Bruno aqui hoje, e também lembramos que esse ciclo de palestras conta com o apoio do Programa de Pós-Graduação em História Social da UEL, Programa de Pós-Graduação em Serviço Social da UEL, o Programa de Pós-Graduação em Ciência da Informação da UEL e o Programa de Pós-Graduação em Sociologia da UEL. Pois bem, Bruno, então, com você a palavra. Agradeço mais uma vez aí a participação. A sua participação e a presença aqui dos nossos ouvintes, assistentes, YouTubers. Então, até mais. Fique com a palavra. Zero. Bom, boa tarde então a todos e a todas. Queria agradecer o convite,
né, do professor Marco Antônio, de todo o pessoal da comissão organizadora. É, quero dizer que é um prazer enorme estar aqui, conversando, compartilhando um pouquinho dessa minha experiência, de pesquisa, e espero que seja uma tarde proveitosa, útil e agradável para todo mundo. Bom, né, a minha fala hoje. Minha fala hoje, então, é no sentido de pensar gênero e espacialidade, né, a questão dos logradouros públicos de Londrina. Primeiro, né, queria começar falando que gênero e espaço urbano, ou gênero no espaço urbano, a gente tem um monte, né, de possibilidades, tem uma variedade muito grande de possibilidades de reflexões. É possível se pensar os logradouros públicos, como a gente vai fazer, mas também pensar os monumentos, as territorialidades, os espaços de fruição, as cenas culturais feministas, LGBTs, espaços de prostituição. Bom, enfim, há uma gama muito grande de possibilidades, né? É vasto, é vigoroso e merece muito ser estudada essa relação entre gênero e espaço urbano. Aqui vou apresentar uma possibilidade, né, um olhar sobre o espaço urbano, sobre a cidade, com essas relações de gênero. Essa pesquisa, na verdade, uma pesquisa que eu desenvolvi no âmbito da pós-graduação, como dissertação de mestrado, né, e que foi apresentada ao programa de pós-graduação em História da Unesp de Assis em 2013, né. De lá para cá, eu tentei atualizar esses dados, né, especialmente para essa fala de hoje, tentei, junto à Prefeitura de Londrina, atualizar os dados, procurar algumas informações, mas não sei se pela mudança de gestão, ou se pela pandemia, pelo fato de não ser presencial, não consegui que esse diálogo fosse frutífero. Mas a dissertação está disponível no repositório da Unesp, né? Ela é intitulada Representações de Gênero no Espaço Urbano, Nomeações de Ruas em Londrina de 1981 a 2008. Eu já vou falar um pouquinho desse recorte, mas também está aí disponível esse QR Code, que basta escaneá-lo, né, que já vai direcionar para o repositório. Também podem acessar o texto completo. Obviamente, não vou conseguir falar de toda a pesquisa, de todas as nuances possíveis, então fica aí o link, né, o acesso ao trabalho completo. Bom, por que que eu, né, fiz esse recorte de 81 a 2008? Né? Porque em 81, que, na verdade, na minha pesquisa, eu acabo falando desde da década de 50, né, sobre as nomeações de rua, mas tive que recortar a partir de 81, porque eu me interessava muito pelas representações dessas mulheres no espaço urbano. E para isso, eu utilizei as biografias, né, que são anexadas aos processos, aos projetos de lei quando se cria uma nomeação de rua. E esse processo, né, de se anexar biografias e tal, só passa a existir em Londrina em 81. Então, a partir de 81, que se torna então obrigatório que todo projeto de lei para nomear uma rua venha acompanhado de uma biografia, né? Então, são essas biografias a fonte principal da pesquisa, né? Então, por isso que tive que recortar a partir de 1981. Mas, ao longo da minha fala, eu vou acabar contemplando
as outras décadas também, para a gente ter uma ideia mais geral. Dividir hoje, né, a minha fala em três partes, né? Uma parte inicial, quero conversar um pouquinho sobre alguns conceitos que eu acredito que sejam importantes quando a gente fala de espaço urbano e principalmente de nomeação de ruas, né? Em seguida, apresentar alguns números, né, sobre Londrina, não sobre a história de Londrina, mas sobre esses espaços urbanos, sobre esses logradouros urbanos. E, por fim, falar um pouquinho sobre aquelas que foram minha fonte primordial de pesquisa, que são as biografias dessas mulheres homenageadas no espaço urbano de Londrina. Bom, quero começar com essa ideia, né? Com essa provocação, na verdade, né? Uma provocação que nos faz pensar. O ato de nomear a cidade não é um ato ingênuo ou meramente administrativo e burocrático, né? Ele é sim um ato administrativo, ele é sim um ato burocrático, precisa de uma lei, precisa de uma regulamentação do Estado, da administração pública, mas esse ato ele não é ingênuo, né? Quando eu digo que ele não é ingênuo, é porque ele é permeado de valores simbólicos, né? E portanto, e aí me aproximando da ideia do Bourdieu, né? Ele é disputado, né? Então a gente tem disputa por esse poder simbólico, disputa por essas memórias que estão representadas no espaço urbano. Então, essa é uma primeira ideia que a gente precisa manter, sabe, em mente, que porque às vezes parece que é uma relação muito distante, né? Ah, a rua é nomeada, o vereador cria a lei, etc., né? Mas é importante a gente atentar para o fato de que esse ato ele não é ingênuo, ele não é despossuído de valores simbólicos e, por isso, de disputas, né? E, portanto, né, pelo próprio fato dele não ser ingênuo, né, ele vai acompanhar as transformações urbanas, de todas as formas, né? As ruas vão ser renomeadas ou vão ser transformadas em função de readequações do próprio espaço urbano, ou também elas vão se transformar acompanhando uma nova época, um novo tempo, um novo fato ou um novo mito, né? Esse mito não é aquele lá que eles chamam de mito, mas as transformações sociais como um todo, elas vão apresentar, elas vão estar presentes no espaço urbano. Essa citação que eu coloquei aí é do texto da Célia Ferraz Souza, onde ela vai falar dos sentidos nas ruas da cidade, né? E é muito importante a gente pensar que essas nomeações, elas obedecem a dinâmicas, né? Acompanham novos tempos. Se não me engano, em Curitiba, por ocasião da proclamação da República, havia uma praça que se chamava Praça do Imperador, e aí, com a proclamação, eles tiveram que trocar, logo trocaram o nome para Praça 15 de Novembro. Ou seja, isso mostra, né, que essa relação do espaço urbano em acompanhar grandes transformações sociais. Recentemente, a gente tem visto grandes discussões, né, sobre a troca de nome de ruas que lembram ou que homenageiam personagens controversos da história, como os bandeirantes, personalidades ligadas à escravidão ou à ditadura militar, né? Em São Paulo, né, o famoso Minhocão teve o nome trocado. Oficialmente era Elevado Presidente Costa e Silva, e aí passou então a se chamar Elevado Presidente João Goulart. Então, do nome do presidente general passou para o nome do presidente que sofreu o golpe em 64. Mas isso, né, nos diz muito também sobre aquele momento, né? Era
administração Haddad, na prefeitura de São Paulo. Então, diz respeito àquela conjuntura. Por quê? Por um outro lado, a gente tem a ponte Rio-Niterói, no Rio de Janeiro, que leva o mesmo nome, Costa e Silva, e que permanece Costa e Silva até hoje. Né? Então, assim, é muito da conjuntura política, social, interesses naquele poder simbólico que está em disputa. Tá? Também em Londrina, se eu não me engano, a gente tem uma avenida que se chama Presidente Castelo Branco, né, que liga inclusive até a universidade. No começo da avenida tem uma estátua em tamanho real do Castelo Branco. Sim, é em tamanho real dele mesmo. Então, assim, o simbólico está em disputa. E por meio das nomeações de rua também, né? Claro, por outros meios, mas também por meio das nomeações de rua. E aí eu trouxe essa citação do Daniel Millot, que está naquela obra monumental do Pierre Nora, Lugares de Memória, que infelizmente a gente tem só a tradução da introdução, né? No Brasil. A obra inteira não tem, porque ela é gigante. Mas o Millot vai dizer que isso já acontecia por ocasião da Revolução Francesa, né, onde os revolucionários franceses, né, trocaram os nomes das ruas, utilizaram os nomes das ruas como meios de propaganda, como instrumentos de vingança, né, como armas de punição. Ele vai dizer, por exemplo, que o lema da Revolução Francesa, igualdade, liberdade, fraternidade, vai se espalhar por toda a França em nomes de praça, em nomes de rua, e aquelas personalidades ligadas ao antigo regime, né, vão sendo excluídas dessas nomeações, vão sendo apagadas, né? Então, ele até faz uma hierarquia, né, os nomes muito controversos na França, os pouco controversos e aqueles mais aceitáveis. Né? Mas isso também nos mostra essa questão, né, de que o simbólico está em disputa e os meios e os nomes de rua podem ser utilizados como forma de vingança, como punição, como propaganda, né, de uma ideologia. Né? Então, eu acho que isso nos aviva muito para essa questão dos nomes de rua, mais uma vez, né, trazendo a ideia de que eles não são ingênuos, né? E já finalizando esse percurso conceitual, né, uma relação que está muito presente no espaço urbano é a relação de pertencimento, né, isso com os monumentos, com os patrimônios, né, e uma função pedagógica. Quão pedagógico é você nomear uma rua com tal herói ou com tal mito? Né? E tem uma discussão que eu gosto muito do Derek Alderman. Ele vai fazer uma análise dos nomes de rua em homenagem ao Martin Luther King, na Georgia, no estado da Georgia, nos Estados Unidos. A grande discussão lá era: ok, a gente vai criar ruas com o nome do Martin Luther King, mas principalmente onde serão essas ruas? Num bairro muito mais ligado à comunidade negra, né, onde as pessoas se identificam mais com ele, têm a sua relação muito mais próxima, né, em função de todas as causas que ele batalhava, ou no centro da cidade, por exemplo, uma avenida muito mais importante, uma avenida de maior destaque, tendo em vista que ele é uma personalidade de importância nacional. Essa era uma discussão que acontecia muito nos municípios em que ele analisou essas homenagens. E aí ele analisa as falas dos vereadores, a fala dos prefeitos, né, de todo mundo envolvido nesse processo, e tem a fala de um vereador, né,
que eu coloquei aqui no slide, porque eu acho que me chamou muita atenção, né? Esse vereador vai dizer assim: crianças negras, depois de batizar a rua, né? Crianças negras teriam a oportunidade de passar pela rua, a King Drive, e se lembrarem das coisas que as pessoas negras podem obter. Até as pequenas crianças que não ligam muito para isso, todos os dias elas passam por essa rua, o conceito fica intrínseco nelas. Então vejam, né? É essa ideia de uma função pedagógica, né? De uma função de avivamento dessa memória, de avivamento dessa mensagem que se quer transmitir, né? Então, qual a mensagem que se quer transmitir ao nomear uma rua em homenagem ao Martin Luther King? Olha, né? Que a comunidade negra americana pode, consegue, né? Merece destaque, merece celebração. Então, essa é uma questão também passa muito pela nomeação de rua, né? Uma relação de pertencimento e uma relação e uma função pedagógica. A essa relação de pertencimento, eu fiz uma ligação também com a história de Londrina. Tem duas ruas que assim que eu me lembro que foram criadas nesse sentido. Coincidentemente, as duas são em homenagem a religiosas, né? Uma delas é a Madre Leônia Milito, né? Que dá nome, né? Usa o nome da madre, cuja instituição fica naquela avenida, né? Então, quando ela morreu, obviamente, aquela avenida onde fica a instituição foi homenageada, foi usada para homenageá-la. E também a rua Madre Tonina Ugolini, né, que fica ali perto do aeroporto, na verdade, onde fica o ILES, o Instituto Londrinense de Educação de Surdos. Também foi criado em homenagem, a rua foi criada em homenagem à madre que trabalhava, dirigia essa instituição. Então, essa relação de pertencimento à região, ao espaço onde essa rua está sendo criada, também é bastante importante. Bom, e por fim, né, para realmente finalizar esse caminho conceitual, pensar a própria ideia, né, o próprio conceito de gênero, né? Gênero é um conceito, para mim, que ao passo que ele é muito simples, ele é também bastante complexo, né? A gente tem conceitos bastante elementares na história, desenvolvido por John Scott, por Michelle Perrot, entre outras historiadoras feministas, conceitos mais recentes, né, como os de Judith Butler, de Paul Preciado, né, que dão conta de outras matizes, especialmente a questão das performances de gênero, e que gênero não deve ser pensado de forma dicotômica. Acho que isso é o principal questão, né? Que gênero não deve ser pensado de forma dicotômica, mas havendo certa fluidez e, acima de tudo, imprecisão. Muitos teóricos, né, durante muito tempo, buscaram a precisão do gênero, né? O retrato da cristalização das normas de gênero. Com toda essa questão, levaria muito mais tempo do que a minha fala, do que eu tenho na minha fala hoje, eu vou recorrer a uma definição da Teresa de Lauretis, que é inclusive uma das primeiras pensadoras, né, a utilizar a expressão queer, tá? Mas o que ela vai nos dizer hoje é o seguinte: a proposição de que a representação do gênero é a sua construção, sendo a um tempo produto e o processo do outro, pode ser expressa com exatidão. A construção de gênero é tanto o produto quanto o processo de representação. Então, aqui eu acho que ele nos serve para a gente pensar gênero no espaço urbano.
porque a gente tá pensando em representação de gênero, né? Mas ao passo que se pensa em representação, se pensa também em construção, porque a própria representação de gênero é a construção de gênero, né? Então isso é muito importante. Porque se a gente vai falar mais para frente de representações do feminino nas biografias, né? E essas representações estão indiretamente, né, colocadas no espaço urbano, então essas representações ajudam a manter um conceito de feminino e, portanto, a construção do gênero permanece. Então, acho que essa ideia é uma ideia muito interessante para a gente pensar gênero aqui, para nossa fala, né? Existem muitas outras possibilidades de se pensar gênero. E, bom, feito então esse percurso aí, um pouco mais teórico, dos conceitos, vamos falar dos números, de Londrina, né? Dos números sobre esses logradouros. Eu vou falar a partir de 1951. Por quê? Né? Em 1951, a gente tem em Londrina a criação de uma lei, que é a Lei número 133, que é uma lei chamada de Estatuto Moderno da Cidade e tal, organizada pelo Prestes Maia, que também não dá tempo de falar aqui sobre ela, porque levaria o tempo da fala. Mas nessa lei de 51 é onde a gente encontra pela primeira vez alguma regulamentação sobre a nomeação de ruas, né? Então lá já trazia quando que pode, como que pode, quem que pode, enfim, trazia toda uma regulamentação. As leis que foram criadas, as ruas que foram criadas e batizadas antes de 1951 não tem registro de lei, né? Elas foram feitas muito provavelmente ainda, muitas delas ainda pela Companhia de Terras, né, ou de alguma forma que depois foi só registrada, né, mas as ruas foram criadas antes dessa prerrogativa legal, né? Então, de 51 até 2008, quando eu consegui fazer o recorte com a Prefeitura de Londrina, a gente tem um universo aí de 4.692 logradouros. Então, de 51 até 2008, 4.600 ruas, praças, avenidas foram criadas e batizadas em Londrina, né? Das quais 781 foram batizadas com nomes de mulheres, o que representa então 16,6%, 16% das ruas. Então, do grande universo de 4.781 foram batizadas com nomes de mulheres. Dessas 781, 485 são personagens locais, né? Porque a gente tem grandes personalidades da história mundial, nacional, também homenageadas em Londrina. Mas 485 são personagens locais, então 62%. Isso já nos diz um pouco sobre o panorama que a gente vai tentar destrinchar mais para frente, né? Então, de um total aí, a gente tem só 16,6% de mulheres homenageadas no espaço urbano, tá? Mais alguns dados para a gente. A primeira mulher a ser homenageada no espaço urbano de Londrina é a Princesa Isabel, né? Com uma praça em 1953, né? Entre 1950, 1960, até 1970, a gente tem uma grande quantidade de personalidades nacionais, como Rio Branco, Quintino Bocaiúva, Jorge Velho, enfim, né? Uma grande quantidade de personalidades de vulto nacional. Também, uma coisa que é muito curiosa, né? Um grande número de logradouros com nome de santidades.
né? Tem um monte de nome de santos em ruas, praças, etc. Um número maior é de santidades femininas, as Nossas Senhoras, né, e tantas outras santidades femininas. É somente ali por volta dos anos 80 que passa, primeiro, a predominar o nome de pessoas e não o nome de cidades, árvores, pássaros, etc., né, e predominar personalidades locais. Isso, claro, tem muito a ver com a formação da cidade, com a grande leva migratória a partir dos anos 30, 40, 50. Então, as pessoas vão passar, né, a morrer a partir dos anos 80, 90, porque isso é uma prerrogativa que está lá na Lei 133, de 51. Não se pode homenagear ninguém vivo. Então, a pessoa tem que estar morta para ser homenageada. Então, para que essas personalidades de Londrina ocupem esse espaço, isso vai acontecer só a partir dos anos 80, com maior intensidade. Eu trouxe um gráfico para a gente ver um pouquinho essa transformação, né? Os números dos gráficos aí estão de acordo lá com a dissertação. Então, quando vocês olharem o material inteiro, vocês vão encontrar esses mesmos gráficos. Vejam aqui, né? A gente tem um total de logradouros em azul. Os nomes, né, de ruas com nomes de pessoas, seja homem ou mulher, em vermelho, e os nomes de mulheres apenas em verde. Então, vejam que nos anos 50, 60, 70, a gente tem uma pequena participação de ruas com nomes de pessoas. A gente vai ter mais com nomes de outros elementos, né? Cidades, estados, elementos naturais e tal. E a partir dos anos 80, né, a gente vai ter muito mais com nome de pessoas. Na década de 80, ali, a gente tem 917 ruas criadas com nome de pessoas. Isso representa 87% de todos os logradouros. Na década de 90, representa 90% feminina, né? Nos anos 50, na década de 50, a gente teve uma só, Princesa Isabel. Depois foi crescendo para 23, 37, até chegar no maior número ali na década de 90, 307 logradouros. Mas mesmo assim ainda é uma participação muito menor, né, do que o total de ruas criadas com o nome de pessoas, né? Tem um texto, para quem acompanha, pesquisa a história de Londrina, tem um texto da professora, a saudosa e muito querida professora Sônia Dum, em que ela fala sobre uma estratégia da Companhia de Terras logo no início da formação da cidade, em utilizar o nome dos estados, né, para dar nome às ruas da cidade, né? Então a gente vai ter onde hoje ali a gente chama de centro, né, mas que era o plano ali da cidade, Bahia, São Paulo, Pernambuco, Rio de Janeiro, Minas Gerais, que era uma ideia de fazer com que esses migrantes de todas as partes do Brasil se sentissem minimamente pertencentes, né, ao espaço. Então o cara vinha lá do Rio Grande do Sul e encontrava ali, tem uma rua também, Rio Grande do Sul. Era uma, segundo a professora Sônia Dum, era uma estratégia da Companhia de Terras de também gerar esse mínimo senso de pertencimento. Tentei pensar ao estilo do Derek Alderman, né, com as ruas sobre o Martin Luther King. Onde essas ruas eram homenageadas, onde essas ruas eram criadas em Londrina. É claro que geoespacializar em Londrina mais de 4 mil logradouros era difícil, né? E mesmo só os 700 com nomes de mulheres. Mas também, né, com a ajuda dos estudos da geografia, a gente sabe um pouco
sobre as ondas de desenvolvimento, né, as levas de desenvolvimento na cidade, a partir dos anos 70, ali no sentido região norte, depois, agora, mais recentemente, no sentido região sul, né, então tem essas ondas de desenvolvimento. Então, obviamente, para onde a cidade cresce, também a gente vai ter maior número de ruas criadas ali. E também é muito difícil pensar num sentido de ruas importantes, né? Porque essa ideia de importância no espaço urbano, ela se transforma muito rápido, né? Em função, principalmente, aí das ondas de desenvolvimento, né? De toda uma remodelação do espaço urbano e tal. Por exemplo, quando eu cheguei em Londrina, final dos anos 90, né, a Madre Leônia era um deserto e o Catuaí era o fim do mundo, né? Então, obviamente que isso hoje se transforma, né, para uma região que tem maior importância econômica, importância imobiliária, né? Então, essas transformações acontecem e fica muito difícil da gente mapear esses sentidos, né? Esses significados no espaço urbano. Mas alguma coisa eu consegui fazer sobre localizar esses logradouros, né? Fui pensar, então, em quais tipos, né? Em que tipos de logradouros estão essas homenagens? E aí cheguei a esses números que mostram aí, revelam uma presença masculina muito maior em avenidas e praças do que das mulheres, uma participação então de homenagens a homens, né, nas avenidas e nas praças do que para mulheres. E as avenidas e praças são espaços de maior importância na cidade. Né? E não sou eu que estou falando. Também naquela lei de 51, a lei 133, vai dizer que só pode ser denominada avenida artérias específicas da cidade, que tem uma largura específica, né? Ou que tem um fluxo maior. Se eu não me engano, ela fala em largura de 19 a 28 metros e artérias de grande tráfego, né? Ou seja, são vias mais importantes. Elas são mais largas, elas, né, chamam mais atenção para comércio. Artérias de grande tráfego significa que passa mais gente, passa mais carro, né? Então, são avenidas que têm uma importância no espaço urbano um pouco maior. E, claro, as praças, né? As praças são elementos importantes no espaço urbano, porque são espaços de fruição, são espaços de sociabilidade, são espaços de convivência, né? Nos bairros, né? Mas também no centro. Então, pensar em que tipo de logradouro estão homenageadas as mulheres. E aqui a diferença é muito maior do que naquele percentual lá, total, né? De logradouros. Vejam que a gente tem 10 avenidas em homenagem a mulheres e 154 a homens. Praças são 32 para mulheres e 229 para homens. Então, a diferença, né, a discrepância aqui é bastante grande. Ah, então, eu queria trazer essa ideia de onde eles estão localizados, que é para também a gente poder conversar com um pouco mais de base sobre isso. E por fim, né, queria falar um pouco sobre as biografias, né? Aquelas biografias que são anexadas aos projetos de lei. São aproximadamente 650, né? Porque eu falei lá que são 781 desde 1951. Então, de 81 para cá,
para 2008, são 650. Né? Então, essas eu fui lendo, essas biografias, para entender quem eram essas mulheres. Queria saber, queria ir além dos números, né? Queria saber, então, um pouco da vida dessas mulheres. Mas também não vão pensando aí que essas biografias são ricamente elaboradas, né? Na verdade, são textos bem curtos, textos de uma página. São raros que têm mais do que uma página. Bem, na verdade, talvez são raros os que chegam mesmo a uma página. Então, são textos curtos, elaborados muito provavelmente pela própria família e entregue a um vereador, né, para fazer o projeto de lei, ou construído pelo vereador, pelos assessores dos vereadores e tal. Mas são textos muito simples, né, muitas vezes com falta de informações também, mas isso também a gente vai falar um pouco mais para frente. Desses textos todos, eu consegui perceber algumas temáticas muito mais recorrentes do que outras, né? Eu coloquei essas quatro temáticas que são frequentes. Uma, que são as agruras, né? Os sofrimentos da vida, principalmente ligada à vida de pioneiro, principalmente a vida de quem chegou cedo em Londrina e tal. Então, essas narrativas são muito frequentes. Uma outra temática, da religiosidade, tá? Mostrando quão importante a religiosidade na vida, principalmente das mulheres. Da maternidade, então, a importância do ser mãe e a importância do exercer corretamente, digamos assim, né? Essa maternidade. Isso também vai aparecer muito nas biografias. E, por fim, o casamento, a importância do casamento, a importância da mulher no apoio ao marido e tal. Então, essas temáticas aparecem. Elas não vão aparecer, obviamente, isoladas, né? Muitas vezes elas estão juntas numa mesma biografia, né? Que vai falar de pioneira, que vai falar de religião, de mãe, de casamento, tudo numa biografia só. Mas essas temáticas são as mais recorrentes, né? Algumas a gente tem biografias que falam bastante sobre o papel da mulher trabalhando. Algumas já nos anos 90, 2000, a gente tem mulheres profissionais liberais. Então isso também vai aparecer, mas com muito menos frequência do que essas temáticas, né? E aí vocês depois, se quiserem ver, vejam lá também no trabalho completo. Eu trouxe algumas para vocês, para a gente ver um pouquinho. Essa primeira, né? Eu trouxe ela por uma razão também específica, ó. Adelina Ferracini Paglia chegou em Londrina em junho de 1937, junto com o marido e filhos, e foi uma lutadora mãe pioneira. Os textos estão exatamente como estão nos originais, tá? Aqui, por que eu trouxe especificamente essa, né? Porque isso aqui é uma biografia na íntegra, né? Esse aqui é o texto todo biográfico que tem no projeto de lei, né? Essa aqui está ali, ó, biografia na íntegra. Ela está assim lá no projeto. Ela não nos dá muitos elementos, né, sobre essa mulher, né? Ela chegou em Londrina em junho de 37, junto com o marido e filhos, e foi uma lutadora mãe, pioneira, destacando ali, né, a questão de ter sido pioneira, né? A segunda, né? Quando veio para Londrina, trabalhou, ela foi dona de casa, dedicada à educação dos filhos, cristãos praticantes. Então vejam a importância aqui da maternidade e da religiosidade, né? Ela foi dona de casa dedicada à educação dos filhos e cristãos praticantes, ou seja, né? Ela conseguiu o objetivo na vida, ela cumpriu o seu papel. Os filhos são cristãos praticantes,
Então, assim, é muito interessante a construção dessas narrativas, porque ela vai nos revelando, né, esses papéis normativos para as mulheres, o que que se espera dessas mulheres, né? Vamos ver mais uma. Esposa dedicada, mesmo silenciosamente, contribuiu para que seu esposo atingisse os objetivos para sua grandeza e para a grandeza de sua comunidade. Então, aqui, essa aqui é muito interessante, né? Esposa dedicada e que, mesmo silenciosamente, ela contribui para que o marido atinja os objetivos para a grandeza, né? Dele e da comunidade. Então, assim, coloquei também do jeitinho que estava lá no projeto, né? Então, assim, é muito interessante, né, esse discurso. Isso é um projeto de lei de 2005, né? Esse discurso construído sobre as narrativas das trajetórias pessoais dessas mulheres, né? Porque o que que é mais relevante aqui? Porque não são elas que estão falando de si mesmas, né? São os seus filhos, suas filhas, né? Seus netos, seus genros, talvez. Então, é a família falando sobre ela. Então, essa é uma questão importante sobre essas fontes, né? Não são as mulheres falando de si, mas os outros falando dela, como se fosse epitáfios, né? Aqueles textos que colocam em lápide quando a pessoa morre, né? É uma mensagem que os outros fazem, não que a própria pessoa deixa de si. Não é uma interpretação própria sobre a sua vivência, né? A última, essa daqui é bastante interessante também. Seu filho, né, Homero Guido, hoje deputado em nosso estado, eleito por Londrina com elevada margem de votos, foi vereador por esta casa e seu presidente. Exemplo de mãe, acatando a religião católica, soube transmitir aos seus filhos o mesmo sentimento religioso. E o mais importante, o respeito a ela e aos seus semelhantes. Adotou o Brasil como sua verdadeira pátria e aqui veio a falecer, deixando um rol de amizades muito grande. Essa daqui é muito interessante, porque isso é muito recorrente nos textos biográficos. Ah, fulana é filha de ciclano, ou fulana trabalhou para ciclano, né? Então, assim, os pioneiros, né, mais famosos, como Arthur Thomas, Celso Garcia Cid, etc., aparecem muitas vezes referenciados, né, porque fulana trabalhou para eles, porque tinha relação com, etc. Aqui acontece algo meio parecido, né? A gente tem um parágrafo inteiro ali falando do filho dela, né? Que o filho foi hoje deputado, foi eleito por Londrina, foi vereador, etc, etc. Assim, fala primeiro do filho para depois falar da homenageada, né? E isso acontecia bastante, assim, tem muitos desses textos que falam sobre o marido e aí a homenagem à esposa, sobre os filhos e aí a homenagem à mãe. Então, essa homenagem por tabela, né? Ela é importante porque ela é mãe do fulano, ela é importante porque ela é filha do ciclano. Então, essa relação também ela é bastante interessante para a gente pensar. E aqui ainda tem a questão da religião católica, né? Dela ter acatado a religião, de ter transmitido mais uma vez para os filhos essa ideia da transmissão da religião, a importância, etc. Então, assim, é um texto que às vezes é curto, mas que nos dá muita margem para pensar. E aí, a última que eu queria trazer para vocês, não é para a gente ler o texto em si, mas para vocês verem mais ou menos
como que são essas biografias, né? Algumas delas, né? Aqui a gente tem um casal homenageado no mesmo projeto de lei, né? Então duas ruas, uma para cada um deles. Primeiro, vejam que só de olhar assim a gente percebe que a biografia dele é muito mais extensa do que a dela, né? Traz muito mais informações de onde ele trabalhou, como que ele fazia, e etc, e etc. A dela é muito mais curta, né? E tem uma questão que daí, não sei se dá para, se vocês conseguem visualizar aí, mas que ele é falecido em 91 e ela faleceu em 81. Né? Ou seja, ela faleceu 10 anos antes dele, mas só foi homenageada quando ele morreu. E aí, então, já aproveita que já vai homenagear ele, também já faz a homenagem para ela. Né? Então, assim, essas relações meio que em descompasso, essas homenagens que são meio estranhas, né? Também parece meio num descompasso, elas são muito, muito frequentes, né? Então, como eu falei para vocês, uma página só, a gente já tem a biografia dos dois. A dela, muito menorzinha, ali no final. Eu ia trazer até uma imagem, mas achei que ia ficar muito extenso, né? Eu fiz uma outra pesquisa depois sobre o cemitério São Pedro. E aí também fui analisando, fui tirando foto, analisando os epitáfios e tal, e tinha um que era muito legal para a gente pensar isso, assim, era o casal, tinha a plaquinha lá, o nome dele, o nome dela, e aí as datas, né, eles eram da mesma idade, mais ou menos, e tal, e embaixo da data dele trazia pioneiro de Londrina, e embaixo da data dela, mãe amorosa. Então, assim, isso é muito interessante, né? Porque muito provavelmente esse homem não veio sozinho e ela também não veio sozinha. Eles chegaram juntos, né? Eles eram bastante idosos pelas datas, então eles chegaram juntos, né? Mas ele é pioneiro e ela não. Então, assim, muito curioso, né? Então, essas questões me levaram a pensar depois, inclusive, uma outra parte da dissertação, que aí não tinha como trazer para cá, não ia dar tempo mesmo, sobre o Memorial do Pioneiro, né? E aí fui pensar como esse conceito de pioneiro e essa homenagem no espaço público foi redimensionada, talvez, foi ressignificada com o Memorial do Pioneiro ali na Concha Acústica. Ah, eu trouxe mais uma, assim, só para vocês verem um caso que é bem interessante, sobre a Lindalva Bandeira Campos, que foi piloto durante a Segunda Guerra Mundial, e aí depois ela veio para Londrina, inclusive, depois da guerra, alguns anos depois, e faleceu em Londrina depois. Né? E eu me lembro que também encontrei o túmulo dela no cemitério São Pedro, e ela foi também homenageada, e aqui fala um pouquinho então de como ela era criticada tanto pelas mulheres como pelos homens, porque para pilotar um avião era necessário utilizar uniforme, né, que era designado pela base aérea, e também teria que usar calças compridas, o que era escandaloso para a época. Então, assim, são muito poucas os conflitos nesse sentido de gênero. É muito difícil a gente encontrar qualquer conflito nesse sentido que transgrida as normas e os padrões de gênero para aquela época, né? Eu ficava muito pensando, por exemplo, quantas prostitutas será que estão homenageadas na cidade, né? Talvez várias, né? Mas que não está explícito na sua biografia, né? Que antes de casar, talvez, ou enfim. Então, essas relações não aparecem nas biografias, né? Pela própria característica da escrita biográfica, né? Que é uma escrita que permite esses silenciamentos, né? Sobretudo quando feita por descendentes, né?
Mas enfim, essas eram algumas questões que dava para a gente ir percebendo. Como considerações finais, né, queria deixar aqui algumas questões, né? Primeiro, é possível dizer que não há uma discriminação social no espaço urbano, porque a gente tem mulheres ricas, mulheres simples, lavadeiras, né, contempladas ali no espaço urbano. Do ponto de vista racial, não foi possível investigar, porque essa informação não é colocada nas biografias. Nenhuma biografia que eu me lembro, que eu tenho ali no texto da dissertação, fala explicitamente, era uma mulher negra e tal. Então, a questão racial não aparece nas biografias. Aparece, às vezes, de uma, digamos, de uma religião diferente. Me lembro muito claramente de uma que falava que era espírita, mas também, se eu não me engano, é uma, né? Do contrário, isso não aparece. A utilização de certas palavras em detrimento de outras não é jogo semântico ingênuo, né? Há produção de sentido, produção e reprodução de gênero, como a gente falou sobre o próprio conceito de gênero, né? Então, o uso dessas palavras não é absolutamente ingênuo, né? E ele não é inocente ali. Né? Elas criam, elas produzem um sentido, mesmo que talvez não tenha sido a intenção deliberada disso. Mas isso não vem ao caso. O que está escrito ali produz sentido, porque, como, né, isso fica para a posteridade, está lá no arquivo da Câmara de Vereadores. Todos os textos biográficos dessas leis, né? Então, assim, no final, eu entendo que a gente precisa ter um pouco de cuidado, né? De parcimônia. Porque tem uma representação feminina no espaço urbano, ela é relativamente significativa, mas numericamente pequena, né? E pela leitura dessas biografias, mas a mulher silenciosa, a mulher dona de casa, a mulher mãe, etc. Ora, a gente precisa pensar que essas mulheres viveram as décadas de 40, 50, 60, 70, né? Foram morrer aí nos anos 80, 90. A gente está falando de comportamentos normativos para as mulheres dos anos 50, 60. Ah, mulheres que nasceram nas décadas de 10, de 20, de 30, né? Então, assim, é um pouco utópico imaginar que a gente encontraria ali, nessas biografias, mulheres que romperam com os padrões de gênero para a época, etc., né? Por mais que talvez tenham rompido, mas aí a interpretação de quem vai fazer a homenagem acha que isso não é oportuno, né? E pode ter silenciado isso nos textos biográficos. A gente teria que escolher talvez algumas aí para aprofundar a pesquisa e ver o que que tem além dessas biografias curtinhas de três, quatro linhas, né? Mas de modo geral era isso, assim, essa questão. É claro que me parece que essa menor representação feminina também está relacionada com o entendimento do papel feminino na sociedade brasileira da segunda metade do século XX, né? Qual o papel para essas mulheres de modo geral, qual o papel normativo entendido, qual, né, a função social da mulher, mãe, esposa, etc. Então, isso parece refletir muito esse imaginário. É claro que a gente se assusta, às vezes, ao ver essas frases. Nossa, mas isso foi escrito em 2005, né? Sim, isso foi escrito em 2005, né? Mas está refletindo aí um imaginário sobre essas mulheres que viveram décadas antes, né? Então, e obviamente dos seus próprios filhos, né? Como que eles querem que as suas mães sejam lembradas, como que eles querem que suas avós sejam lembradas, né? E aí, no mais, posso responder pelas perguntas, o que vocês quiserem. Muito obrigado pela oportunidade, pela conversa de hoje.
Bom, muito obrigada, Bruno. Obrigada a todos que estão assistindo. Mais uma vez, nós tivemos uma palestra muito interessante, muito legal, que assim acrescentou muito para a nossa formação e até para no para nós enquanto pessoas mesmo, saber da nossa história, saber de onde vivemos, do nosso espaço. Isso foi muito importante. É, nós tivemos muitos comentários, alguns comentários no YouTube, te parabenizando pela pesquisa, e tivemos também algumas perguntas, tá? Então, sinta-se à vontade para responder, né? E a primeira pergunta que eu tenho para fazer para você é a da Leila. Bruno, o que significa para você a derrubada desses monumentos que têm ocorrido, baseados em pensamentos que, naquele momento, conscientiza-se ser o homenageado ou homenageado, uma figura que não agiu como esperado para aquela sociedade? Seu microfone está desligado, tá? Essa pergunta é a pergunta do momento, né? É a pergunta que gera muita celeuma sobre tirar esses monumentos ou não tirar e o que fazer e etc. Acho que a gente precisa responder, assim, a gente precisa pensar sobre isso, né? Tem um projeto de lei para São Paulo. Se eu não me engano, foi a deputada Érica Malunguinho que propôs. É bem legal, eu recomendo a leitura do projeto de lei dela. Está lá disponível na LEP, na Alesp, que é bem legal. Por quê? Ela fala assim: olha, a gente tem que tirar esses monumentos que trazem essa memória escravagista, e etc. e tal. Mas também a gente tem que dar um fim adequado para eles, né? Então, a proposta é que esses monumentos sejam levados para museus, e lá, então, feita uma curadoria, uma explicação, quem é o cara, por quê, etc. Né? É claro que não dá para fazer isso, talvez, com todos, né? Pensar aquele do Vítor Brecheret, que está lá do Ibirapuera, dos bandeirantes, não tem como, né? O negócio é gigantesco, não tem um museu que comporte, mas talvez transformar ali num espaço museológico, então, né? Com uma placa, com um processo de educação patrimonial ao redor desses monumentos. Se não dá para tirar todos, ou melhor, não dá para tirar, então, mas fazer um processo de educação sobre esses monumentos. Se eles são uma cicatriz, digamos, uma questão que ninguém gosta de ver, mas então vamos colocar ali alguma explicação sobre ele. Não dá também para deixar ele como ele está. Então, eu penso assim, talvez a gente precise arrumar ainda um formato de pensar, de agir nesse sentido. Talvez tirar tudo e fazer passar uma borracha nisso. Talvez não seja também a melhor solução, né? Mas é talvez historicizar esses monumentos. Olha, ele foi colocado aqui no ano tal, construído por tal iniciativa, entendeu? Dá historicidade para o monumento e tal. Eu acho que isso pode ajudar a resolver. Esse próprio monumento que eu comentei, que tem aí na Avenida Castelo Branco, né? Tem uma rotatória, a gente tem lá o Castelo Branco em pezinho e tal. E aí, vamos tirar o Castelo Branco de lá, vamos deixar ele lá. Coloca uma placa, talvez falando o que é, quem fez. Quem vai querer agora assumir esse filho também? Tem essa questão, né? Vai querer assumir o filho? Ou quer deixar ele lá ou quer tirar ele de lá? Porque, se eu não me engano, a praça ali se chama Rotary, né? E tem a estátua do Castelo Branco. Como que está essa relação do Rotary com essa memória? Vai querer manter, vai querer tirar? Então, essa também é uma questão importante, né? Eu vi que aquela estátua primeira lá da Inglaterra, que foi derrubada, jogada no cais do Porto, né? Ela foi retirada. Eles tiraram ela da água e colocaram no museu. Mas o mais legal, eles colocaram ela deitada, né? Ela tá lá como se ela tivesse caída mesmo, ela caiu. Então ela não tá mais em pé, imponente, ela tá caída, deitada no museu. Então eu acho que é interessante, é uma questão que a gente precisa pensar ainda,
do ponto de vista da história e do ponto de vista da logística urbana também. Obrigada, Bruno. Muito obrigada, Bruno. Bem interessante essa resposta. E seguindo também essa, esse pensamento, nessa linha de raciocínio sobre disputas de memória, você comentou em alguns logradouros de 2005, né, 2004, 2000, na verdade, dos anos 2000 ali no início, uma persistência ainda nesses discursos. E como você acredita que esse discurso ligado ao pioneiro, à maternidade, né, essa imagem das mulheres, a religião, elas permanecem em destaque quando vamos falar de mulheres nos logradouros públicos, né? Atualmente, assim, olhando para uma perspectiva, você saberia me informar, nos informar sobre isso? Então, eu busquei junto à prefeitura, né, mas eles não sei se essa mudança de gestão, eles não têm mais uma tabela como eu tive acesso em 2010, por aí, né, que era uma tabela que tinha com todas as datas e todos os nomes de logradouros. Talvez tenha que pesquisar lá de novo, né, voltar presencial no arquivo da Câmara. O arquivo da Câmara de Londrina é muito bom, é muito organizado, pelo menos era quando eu fiz a pesquisa, super bem organizado. Tem todos esses projetos de lei e tal. A gente precisa ver como que mudou, né, ou se mudou esse discurso, essa representação das mulheres. Porque, na verdade, ali é no espaço urbano, mas essa representação ela seria para outros elementos também, né? Porque nos fala mesmo de representação sobre o feminino. Como aquele momento está pensando o feminino, né? E, então, ali exaltava ainda a maternidade, a vida do lar, etc. Agora, será que mudou ou esse pensamento sobre as mães, as avós, permanece? Né? A gente precisa ver aí nas ruas mais recentes. Também não sei com que velocidade, né, o crescimento urbano em Londrina nesse sentido de abertura de ruas. Né? Não sei quanto isso cresceu de 2008 para cá. Né? Obrigada. Eu ia só comentar pergunta da Leila, numa provocação também explícita ao Marco Antônio, a gente precisa decolonizar o espaço urbano, né? E isso tem acontecido muito na América Latina, a gente tem visto nos Estados Unidos também, né, tirar a estátua do Colombo, tira a estátua dessa galera aí. Isso tem acontecido muito. É uma questão aí, né? Decolonizar o espaço urbano. Legal. E aí eu tenho o comentário do José Alberto Adalberto Maschio sobre mulheres silenciosas e maridos grandiosos. Isso explicaria a Londrina fundamentalista fascista de hoje? Foi uma afirmação, mas se você quiser complementar com algum comentário... E também tem o da Cássia Popolin. Parabéns, trabalho inspirador. Já sei o próximo tema da pesquisa, as ruas de Rolândia. Legal, eu acho que a gente tem que pensar mesmo as ruas das cidades. E isso assim, né? Por décadas a gente consegue ver como a cidade vai se pensando em cada momento diferente, né? Vejam, eu comentei lá nos anos 60, olha a quantidade de santos homenageados na cidade de Londrina, né? Tem um artigo do professor Reginaldo, da UEM, que ele fala de uma troca em Maringá. Tinha uma cidade, tinha uma rua que se chamava Havana, e a rua é trocada para Guadalajara. E aí fala assim, mas gente, qual é o sentido? As duas são, digamos assim, distantes, né? As duas não fazem relação com Maringá. Mas isso acontece nos anos 70, né? E aí ele vai falar, olha, naquele contexto de Guerra Fria não fazia muito sentido ter uma rua chamada Havana. E Guadalajara foi onde o Brasil ficou sede na Copa de 70, né? E a gente sabe o uso político que a ditadura militar fez da campanha do tricampeonato em 70. Então, tira Havana,
né, e coloca a Guadalajara. Então, eu acho legal assim, de pensar que a cidade ela vai se pensando de formas diferentes, né, com o passar do tempo. Né? E sobre a outra pergunta, outro comentário, né? Eu acho que isso revela muito assim, esse conservadorismo ainda do imaginário londrinense, né? Que se apega muito a essas questões dos anos 50, dos anos 60, o próprio discurso do pioneiro, que você pode pensar, é legítimo você pensar no discurso do pioneiro, né? Mas de que maneira, por qual prisma você está pensando esse pioneiro? Esse pioneiro idealizado, um pioneiro imaculado, que não cometeu nenhum crime, nenhum problema, tudo muito, muito perfeito, você vê que é um certo conservadorismo ainda nesse entendimento, né? Então, acho que isso precisa ser pensado. Legal. E aproveitando que você está falando de conservadorismo, nós temos uma pergunta do Alessandro Pires, que é a seguinte. Bruno, em relação à nomeação das ruas, estamos no mês do orgulho LGBTQIA+. Tivemos inúmeros personagens com grandes contribuições e importância nacionalmente e na região de local regional de Londrina. Você acredita que a falta desses indivíduos deve-se ao fato do perfil conservador da cidade e da onda de silenciamento desses personagens? Lê para mim de novo, que eu não, porque eu acho que falhou um pedacinho. Ah, perdão. Você acredita que a falta desses indivíduos deve-se ao fato do perfil conservador da cidade e da onda de silenciamento desses personagens em relação à comunidade LGBTQIA+. Eu acho que tem, assim, a ver, mas precisa pensar que a nomeação de rua, ela precisa ser provocada, né? Em algum momento, você precisa provocar a administração pública fazer isso. Agora, recentemente, lá no Rio, a gente viu aquela questão com Paulo Gustavo, né? Fizeram a rua, mudou, e etc. E na semana seguinte, já tinha comerciante reclamando e esbravejando e tal, né? Aqui, eu acho que sim, a cidade tem esse perfil mais conservador, mas, assim, esperar que a administração pública faça é difícil, né? Precisa provocar, ou seja, precisa submeter a algum vereador e o vereador também encampar essa discussão e levar isso para frente, né? Na dissertação, só para a gente pensar do mecanismo, na dissertação eu entrevistei dois vereadores que eram, digamos assim, os campeões de projeto de lei de nomeação de rua, né? Perdão, eu entrevistei um, né? Entrevistei um vereador que era, que depois foi deputado, que é o Tercílio Turini e tal. E aí eu conversei com ele, e é muito sobre isso, né? Porque precisa vir da comunidade. A comunidade procura, o vereador fala, olha, queria um projeto de lei em homenagem a fulano, né? A gente tem alguns casos bizarros em Londrina de pessoas que são homenageadas que nunca nem estiveram na cidade, nunca tiveram nenhuma relação com a cidade. E eu não estou falando do Barão do Rio Branco, do Quintino Bocaiúva, não, né? De pessoas, digamos, normais, mas que não têm nenhuma relação com a cidade, mas porque tem filho, tem parente, tem etc., e isso aparece, né? Inclusive de mulheres, tem na minha dissertação, mulheres que nunca estiveram em Londrina, mas que os filhos querem homenagear as mães e tal, e o filho é dono de um empreendimento imobiliário. Isso fala claramente nos textos, né? E ele queria homenagear a mãe dele lá no empreendimento que ele comprou as terras, no loteamento que ele fez. O vereador encampou a ideia e foi para frente e virou. E ela virou nome de rua em Londrina, sendo que ela nunca esteve em Londrina. Nunca nem pisou na cidade. Então, assim, para isso acontecer, a administração pública precisa ser provocada, né? Você precisa ir até a administração pública e falar. Acho que em Londrina é difícil, principalmente com a Câmara que tem nessa legislatura, né? É muito difícil essa Câmara aprovar qualquer coisa que contemple, no sentido de homenagem, principalmente, à população LGBTQIA+. Vai ser muito difícil, né?
Então, acho que nesse sentido, sim, né? Nesse sentido, acho que revela um perfil conservador da cidade, né? Que eu acho que seria muito difícil de ser superado de imediato. A Laurici, ela fez uma pergunta, eu acredito até que você já respondeu, mas eu vou repetir a pergunta, caso você queira acrescentar algo mais. Ela falou, os nomes de logradouros são definidos através do projeto de lei proposto pelos vereadores. Você acredita que os nomes de ruas e praças são definidos por ser parente ou conhecido dos vereadores que propõem os projetos de lei? As comunidades conseguem propor projeto de lei para nomear ou mudar o nome dos logradouros? É bem legal a pergunta. Às vezes não tem muito a ver com o vereador, não, tá? Assim, não é parente do vereador, mas é parente de um amigo do vereador, ou porque simplesmente a pessoa foi até o vereador com o projeto prontinho, o vereador só toca para frente. Agora, nome de rua é bem legal. Em Londrina tem, por exemplo, a Rua Clara Nunes, ela existe porque a população pediu. Quando a Clara Nunes morreu, a população se manifestou, foi até a Câmara com abaixo-assinado, com os recortes de jornal, isso está tudo lá no arquivo. E pediu: olha, a gente quer que a rua se chame Clara Nunes. Mas beleza, tá. Então, e aí os vereadores encamparam a discussão e isso virou. Uma outra questão que é muito legal: no conjunto União da Vitória, as ruas eram homenageadas a partir da Associação de Moradores. Então, a Associação de Moradores encaminhava à prefeitura, à Câmara: olha, essas ruas aqui que estão sem nome, a associação votou, deliberou e encaminha esses nomes aqui para dar nome às ruas. E a Câmara tocava para frente. E lá é muito legal, porque Rua dos Sapateiros, Rua das Merendeiras, Rua dos Jornalistas. As ruas têm nome de profissões, então é bem interessante. Isso também tem esse projeto, dá para ver e tal. Agora, qualquer rua pode ter o nome trocado, né? É uma burocracia bem grande, né? E aí tem que ter abaixo-assinado, tem um percentual lá que é da população que tem que concordar e tal, né? Isso partindo da população. Partindo do executivo, ele pode trocar o nome na rua. Mas aconteceu já em Londrina, assim, de algumas ruas serem trocadas por pedido da população. Então, isso é bem legal também. Legal. E aí o Reinaldo, ele fez uma pergunta também. Ele falou: você afirmou no início da sua fala que não há ingenuidade na escolha de um nome público, qualquer que seja o logradouro, né? Ruas, escolas, parques, enfim. Próximo à casa dele, no Novo Bandeirantes em Cambé, há um bairro que se chamava Fernando Collor de Mello, atualmente Jardim São Paulo. Collor de Mello, ele considera falou que é um corrupto e o terceiro presidente a sofrer impeachment. Quem mora na região, naquele bairro, quem mora na região ou naquele bairro morria de vergonha do nome do lugar. A pergunta dele é a seguinte: como mudar a visão patrimonialista do Estado, incluindo aqui o nome e logradouros que desejam perpetuar o velho clientismo político, até mesmo nos nomes de ruas e logradouros diversos? Olha, eu acho que a primeira questão é: devem ter trocado o nome do Collor porque é inconstitucional, porque ele é vivo, né? Não pode ter nome de gente viva. É isso que aconteceu lá no Maranhão agora, né? Agora não, alguns anos atrás, com o Flávio Dino. Ele foi apagando o nome do Sarney de todos os lugares. Claro, tem uma questão política, ideológica, partidária, etc., mas também porque não pode ter nome de gente viva. A ponte, né, porque São Luís do Maranhão é uma ilha também, né? Então, a ponte que liga a ilha ao continente se chamava José Sarney. E aí também tiveram que mudar tudo, praça, 1 milhão de escolas, enfim, tudo com o nome dos Sarneys de modo geral. Então, eu acho que a primeira questão aí é isso. Talvez tenham mudado o nome, claro, pela vergonha, mas também pela questão de não poder, né, ter esse nome porque ele é vivo. Essa característica da política brasileira, que é muito personalista, né? Então, isso vai se manifestar onde puder.
Então, assim, a gente vai ver escolas, praças, enfim, tudo, o quanto for possível, os caras vão colocar os nomes da família e etc. e tal. Agora, no começo, a Leila me perguntava também da pesquisa da Daniela, ela pesquisa sobre o Antônio Belinati, e tem um monte de ruas, de elementos urbanos também, criados em nome da família, não só, não dele, porque ele também está vivo, mas em nome da família, é o pai, é isso, é aquilo. Então, isso acontece, isso está aí até hoje, né? Isso está acontecendo. Então, acho que é muito dessa perpetuação mesmo da memória, essa perpetuação no poder, né? Por isso que o nome de rua, ele não é ingênuo, porque ele está ali sendo disputado por memória, por poder simbólico, né? Faz sentido, quero estar ali. Então, quanto mais, melhor. Não sei se eu respondi a pergunta. Respondeu. E partindo também dessa sobre essa desconstrução, né, dos nomes das ruas, de que maneira nós podemos desconstruir esse discurso do pioneiro pensando a partir da presença de seus nomes nas ruas de Londrina? É a pergunta do Wilson Maestro. Essa, eu acho que essa questão do pioneiro tem começado a mudar. Estava conversando com o Tatal sobre isso. O Memorial do Pioneiro, ali na Concha Acústica, ele tem um caráter diferente, né? Não sei se vocês já viram lá e tal. Ele é por data, né? Ou seja, quem chegou até tal período é considerado pioneiro. E não mais aquela galera que precisa narrar, falar, olha, eu cheguei, eu aconteci. Porque tinha gente que chegava depois de uma certa data e se considerava pioneiro porque cresceu, porque prosperou junto com a cidade, né? Então, essa relação, ela mudou um pouquinho já, eu acho, né? Então, assim, expandiu o conceito pioneiro. Olha, é pioneiro quem chegou aqui até tal período e tal. Seja pobre, seja rico, ficou pobre, ficou rico, não interessa, né? Então, acho que esse conceito, ele vem se transformando, né? Também acho que com o passar do tempo, algumas gerações vão percebendo que esse discurso não envelheceu bem, assim, ficou uma coisa meio caduca, né? Ficou um discurso meio que não faz muito sentido, muitas vezes. Então, acho que isso vem se transformando. Mas aí também a gente precisaria ver como é que isso está hoje em dia, né? O quão isso é recorrente na justificativa para nome de rua. Mas eu vou só dar mais um exemplo para vocês dessa questão do pioneiro. Quando Londrina fez 50 anos, eles fizeram os diplomas de pioneiro. Tatal deve ter visto já isso algumas vezes. Esses diplomas de pioneiro. Beleza, tá aí tudo bem. Deu para fulano, ciclano, beltrano. Ok. Lá no cemitério São Pedro, se vocês andarem, vocês vão ver esses diplomas nas lápides. Tá? Isso é muito interessante. Quando eu fiz a pesquisa do cemitério, tinha um monte, assim, e eu acho que eu nunca tinha visto antes. Aí eu vi aquilo no cemitério, não, preciso pesquisar o que é isso. E aí eu fui ver toda a questão, né, dos 50 anos, e foi até o museu que distribuiu os diplomas e tal, e a galera reproduzia aquilo e colocava na lápide, assim, tipo, para marcar mesmo, olha, aqui tem um pioneiro, né? Então, assim, isso é muito forte, né? Claro, talvez tenha já ficado um pouquinho melhor, assim, mais fraco, mas durante muito tempo foi muito forte. Obrigada, Bruno. Aí agora tem um comentário do professor Marcos Soares, né? Parabéns, Bruno, pela sua pesquisa, que nos mostra que a mulher ocupa um lugar secundário na espacialidade e na memória da cidade. Obrigada por desenhar a misoginia que pauta essas homenagens, entre aspas, né? A Dani Reis comentou, parabéns pela excelente pesquisa e contribuições. Aí aqui a pergunta da Lau. E a Laurici comentou também, que pesquisa interessante, a gente percorre as ruas e não pensa sobre o que está por trás das denominações. O Robson Caio comentou, excelente palestra, professor Bruno. O Ale Pires também, parabéns, Bruno, incrível. A Cássia Popolin respondeu, pesquisa a mulher na fotografia
E os números também são bem diferentes. Em 72 anos da Folha de Londrina, apenas 6 fotógrafas trabalharam no departamento de jornalismo. A Elizabeth Fabiano falou excelente palestra. O Cláudio Antônio Vieira da Silva falou excelente exposição. Parabéns. Deixa eu ver se tem mais alguma pergunta no canal do YouTube. Só um minutinho. Bom, obrigado então a todos, já que parabenizaram. Obrigado. É, foram essas as perguntas. Se você quiser falar mais alguma coisa, quiser fechar o seu, com algum comentário, fique à vontade. Tá bom. Não, queria mais uma vez agradecer a oportunidade, primeiro de revisitar essa pesquisa, fazia já um tempo que eu tinha concluído ela, depois no doutorado fui pesquisar outra coisa e tal, e ela ficou lá guardadinha, que para mim ela é muito cara, eu gosto muito dela, porque ela... eu fiz pela primeira vez uma junção de duas coisas que eu gosto muito, que é a pesquisa de gênero e a pesquisa de espaço urbano. Eu vinha pesquisando as duas separadas, e aí eu consegui no mestrado casar essa discussão, então eu gosto muito dela, e ela estava lá um pouquinho de lado, fazia tempo que eu não olhava para ela, e, então agradecer mais uma vez o convite e a oportunidade dessa discussão. E aquilo que eu falei no comecinho, né? Acho que a gente precisa pesquisar cada vez mais essa questão de gênero no espaço urbano, seja por logradouro, seja por monumento, seja por espaços de usufruto, né, de ocupação do território, enfim, a gente precisa pensar cada vez mais o espaço urbano também como nosso, né, não só como um espaço de violência, como um espaço de segregação e tal. Muito legal, Bruno. Muito obrigada pela presença. Eu aproveito até para comentar que o professor Marco falou que anualmente no NDPH nós recebemos essa coleção de anuários de logradouros públicos, né, da Câmara Municipal de Londrina, com os processos que sustentam os projetos. É só para complementar, agradeço mais uma vez a sua presença, agradeço a palestra, e eu passo a palavra para o professor Marco Antônio, para finalizar a palestra. Microfone, Tatá. Achei o microfone. Bem, volto para agradecer as suas palavras, a sua palestra, Bruno, e por nos provocar, porque agora, frente aos nossos passeios pela cidade, embora bastante restritos, aí devido ao momento em que a gente vive, né, com a pandemia, você nos ensinou que a gente não passeia impunemente pelas ruas da cidade. É muito interessante quando a gente observa a cidade, quando a gente reconhece a cidade e se reconhece nela. Me parece que esse é o mote, não é? Da sua fala. Promover esse conhecimento da cidade, que é um autoconhecimento do homem e da mulher que vive nessa espacialidade. E quanto mais presente a gente estiver, fisicamente ou em memória, mais nossa ela vai ser. Então, muito obrigado por essa tarde fria e bastante agradável. Um beijo em todos e até a nossa próxima palestra, que será já no mês de julho. E lembrando que no mês de julho a gente vai ter a participação da professora Ethel Kosminski numa sessão de memorial acadêmico. Muito obrigado, boa tarde a todos.